já beirando a fronteira com a Bolívia. O assentamento Taquaral tem 394 lotes. A produção por aqui corre a todo vapor. Agricultura familiar, que ajuda a abastecer o mercado local e levar produtos de qualidade até a mesa da população. O nosso destino é este aí, demarcado pela bandeira que garante que aqui tem brasileiro orgulhoso do trabalho que desempenha no campo. E esta é a missão da Secretaria Municipal de Agricultura Familiar: fazer um bate-papo à beira do fogão a lenha para contar as histórias dos assentamentos de Corumbá. Cozinhando no Campo, uma iniciativa da Prefeitura de Corumbá, Secretaria Especial de Agricultura Familiar. A ideia é promover o conhecimento culinário das pessoas no campo, né? Mostrar eles dentro de um programa desse nosso, para que as pessoas da cidade conheçam como as pessoas no campo se alimentam, os produtos que elas plantam e elas consomem, né? Por que que eles necessitam estar vendendo esses alimentos na cidade? Por que que a gente precisa mostrar, né, essa simplicidade no campo? O que eles estão plantando nos seus lotes, né? E o que está indo para dentro da cozinha deles. E mostrar como é a simplicidade no campo, né? Como que a parte da agricultura e a parte da culinária andam juntos. Dona Helena chegou ao Taquaral quando tudo ainda era mato e ficou acampada esperando o loteamento acontecer. Hoje comemora o sucesso da produção e vai fazer uma galinha caipira com macarrão no fogão a lenha para contar essa história de 33 anos de muito sacrifício, trabalho e dedicação. Aí ele fez um barraco aqui, só ele ficava aqui. Daí depois ele plantou um pouco de feijão aqui nesse terreiro, nós tivemos 10 sacos de feijão. Daí que ele fez um barraco de lona também de novo, né? Daí tô morando aqui. Foi difícil isso? Foi difícil, nossa. Perna e lona que eu nunca tinha visto na minha vida. Era um mosquiteiro para todo mundo. Era uma tarimona a cama. Faltava água? Faltava água, aí não tinha estrada. Batalhou, né? Batalhei bastante. Nossa, aqui nós sofremos. Perna e lona, que eu nunca tinha visto perna na minha vida, parecia abelha. Colocar o urucum para poder fazer macarrão. Fazer o caldo no macarrão. A senhora vai colocar urucum? Esse urucum a senhora tem plantado aqui no sítio? Tem aqui, eu faço. Esse aí, né? Mas eu prefiro, o menino já tá assim, ó, faz com urucum. Eles gostam. Mais gostoso. Vai direto na panela? Vai. Aí. Que massa que é essa? Essa é massa caseira. Feita em casa aqui? Feita em casa. Não, mas foi eu que comprei a massa pronta já. No mercado, mas só feita caseira. A massa é muito boa. É mais caro um pouco que a outra, mas não é. Daqui a pouco, o professor Jairto, filho da Dona Helena, nos mostra a produção do sítio.
e vai fazer uma costelinha de porco com torresmo. Cozinhando no Campo, volta já! Faz mais a saúde, mais a educação. Corumbá faz mais por você. Fazer mais por você é fazer sempre, mesmo durante a pandemia. Na saúde, enfrentamos o coronavírus fazendo a maior testagem do estado. São mais de 7 mil testes. E ainda diminuímos o tempo para espera de consultas e exames. A cidade ganhou mais ambulâncias, mais unidades básicas de saúde e em breve vai ganhar um novo pronto-socorro. Quem passa pelo Padre Ernesto agora tem mais asfalto e mais segurança para ir e vir. Meu sonho era ter o asfalto aqui no conjunto Padre Ernesto Assida, entendeu? E graças a Deus foi realizado. Na educação, a Prefeitura abriu mais de 1.300 novas vagas para o ensino infantil e fundamental. É uma escola que tem boa estrutura e tem ótimos profissionais. E é próxima da minha residência. E o novo CRAS vai dar mais dignidade para quem mais precisa. É assim que a Prefeitura faz uma cidade mais humana. Corumbá faz mais por você. A gente mistura ele que é para manter ele gordinho. Estamos aqui em final de 1989, né, nós fomos transferidos de Santo Inácio, dois irmãos do Buriti, para cá. Foi a última viagem do trem, viemos ainda na época do vagão do trem. E aí foi dividido em grupos, né? Taquaral foi dividido todo em grupo. Nós tínhamos 13 grupos, cada cidade tinha o seu grupo. Nós somos do grupo de Dourados. Aí nós ficamos acampados descendo ali a caixa d'água até aqui o grupo do JTI. Onde a gente ficou morando num barraquinho de lona. Né? Uma situação bem precária mesmo, barraquinho de lona, sem água, sem energia, sem estrada. Aí quando foi em 91, o INCRA fez o sorteio dos lotes e aí nós íamos morar no sítio. Só que na época que nós chegamos, a gente não tinha terra para trabalhar. Não tinha terra, não tinha muita comida. Eu mesmo, eu trabalhei bastante no Pantanal. Eu trabalhei em fazenda, roçando pasto, trabalhei pegando isca, trabalhei em olaria aí na cidade. Até que eu comecei a fazer trabalho voluntário na escola, ajudando aqui na Escola Monte Azul na época. E aí, desse trabalho voluntário, eu acabei fazendo um concurso na época que a prefeitura fez para regente auxiliar. E acabei, dentro da escola, me tornando professor. Mas a gente sofreu bastante aqui na época. A gente foi privado até de alimentação. A gente não tinha fartura, a gente não tinha às vezes nem comida mesmo. Minha mãe cansou de socar arroz no pilão. Meu irmão ia no matador buscar uma cabeça de vaca para a gente ter uma mistura. A gente foi privado de muita coisa aqui. Hoje, graças a Deus, a gente tem muita fartura. A gente já tem um sítio que produz um leite, que produz um queijo. A gente cria um porquinho aqui. Hoje estamos fazendo um porquinho do nosso sítio, uma galinha caipira. Hoje eu me sinto um cara privilegiado, um cara que me sinto um cara realizado por ter vencido tantos obstáculos, né? E poder dar um pouco mais de qualidade para a nossa família, através do nosso trabalho. Todo esse sofrimento aí que você disse que teve, valeu a pena? Ah, valeu muito, hein? Nossa, hoje eu tenho muito orgulho por tudo que nós passamos. Acho que é até uma forma de a gente valorizar
Hoje o valor das coisas que a gente tem é muito maior pelas privações que a gente teve, né? De boia fria, de empregado passar a ser dono de uma terra, a ser o dono do seu próprio nariz, poder produzir o seu alimento, né? Terra produtiva, né? É, uma terra que produz, né? Hoje a gente consegue produzir aqui no sítio quase 100% da nossa alimentação. Daqui a pouco tem comida boa na mesa. Fique aí que a gente volta já já. Fazer mais por você é fazer sempre, mesmo durante a pandemia. Olha a nova CEMEI Miriam Mendes. Tá linda! E essa outra escola também vai ficar. As obras do novo pronto-socorro estão em ritmo acelerado. E o novo CRAS já foi entregue. É assim que a prefeitura faz uma cidade mais humana. Urubá faz mais por você. Basicamente, ó, daquele do toucinho que a gente colocou, virou o torresminho. Aqui virou a banha. É, a banha do porco tá aqui, ó. E aqui a costelinha já tá fritinha, ó. E agora o que acontece? Essa forma que a gente tá fazendo aqui é aquela forma que a gente faz da tal da banha, a carne na lata. O jeito que daqui você frita o porco inteiro da forma que eu fiz aqui, pode colocar dentro da lata, fica para 2, 3, 4, 5 meses. Entendeu o tal da carne de porco na lata? É esse processo. Você frita o toucinho primeiro, faz o torresminho, depois você frita a carne por último, que ela vai, ela acaba a banha penetrando dentro da carne. Você pode, aqui você pode esfriar e enlatar. Cozinhando no Campo, uma iniciativa da Prefeitura de Corumbá, Secretaria Especial de Agricultura Familiar.